O segredo é a paciência pra tu ter comigo. É verdade. Primeira vez em que ele me contou a história dele, né? A história que ele passou em Portugal, a história de vendedor porta a porta. No BMG, a gente não trata o João só porque ele representa para nós, pelo que ele vende para nós. É claro que isso tem muita importância, né? Um cara que é o segundo maior correspondente do banco BMG. É gratidão pela amizade que ele tem conosco. Não é só comigo, não. O João aqui, ele é amigo de todo mundo. Ele é amigo do presidente do banco, ele é amigo do dono do banco, ele é amigo do Márcio Alaú, ele é amigo do cara lá de baixo, do atendente. Por quê? É o jeitão dele. O cara é simples, o cara é humilde, tem um coração gigante, né? Falar do João Neto é brincadeira. O João é um cara que, no primeiro momento, ele tinha a confiança e a vontade. A confiança e a vontade é sinônimo de fé. E o João sempre foi uma pessoa que acreditava. Mesmo nos momentos mais difíceis, e quando ele começou a angariar os primeiros parceiros, a gente notava no João uma forma diferente de negociar. Eu disse para ele que eu gostava muito das atitudes dele, né? Da forma humana como ele enxergava o outro, né? Ele não enxerga o Arthur só como um sócio, né? Ele se tornou um amigo e ele tem gratidão por tudo que o Arthur contribuiu na vida dele, né? E a humanidade, né? Que está muito acima, obviamente, do profissional. Não foi fácil, mas o João também não teve vida fácil. Ele foi à luta, foi à guerra, não veio nada de... Ele não ganhou nenhum brinde, nenhum prêmio aí de graça, não. Foi atrás. Não se ganha prêmio. Ninguém dá nada de graça assim. É 50-50, metade pra cada. Aquela coisa igualitária, pô. Beleza, vou dividir 100% contigo. Sempre esse estímulo da divisão do negócio. Do amigo, de um puta profissional espelho, cara, que hoje eu vejo que, cara, tem que seguir os passos dele mesmo, né? Pra mim, assim, eu não vejo ele um cara mais novo que eu, vejo um cara com muito mais experiência que qualquer um. Tinha alguns patrocínios de tênis, de shape, de roupa. Então, tudo que eu ganhava, que eu ia ganhando, eu ia repassando pra ele algumas coisas e aí a gente ia levando aquela vida. O João não tinha rodinha, eu dava uma rodinha, dava o shape, dava o truque, e aí nós ia. Mas no sentido de, tipo assim, ó, cara, o boleto aqui, ó, precisa pagar. Não, mas eu preciso ajudar tal pessoa porque tá precisando, porque isso, por aquilo. E, cara, não foi nenhuma nem duas vezes que ele fez isso. Foram várias vezes mesmo. Ele sentado, né? E aí ele já mandou, olha, padrinho, o que a gente tá atuando agora aí, podendo ajudar, não sei o quê. É uma energia muito boa, não sei o quê. E tô me sentindo útil, assim, podendo ajudar, não sei. É, muito da economia da cidade, por incrível que pareça, depende da Fontes, tá? Então, muita gente, ele gera imposto, ele alimenta muitas pessoas, direta e indiretamente. Então, ele manteve a estrutura dele toda aqui. É, ele poderia muito bem ter ido para São Paulo, ter ido para Minas, ou ter ido para um grande centro. E eu entendo por que ele não quer sair de Florianópolis. Numa situação normal, o cara viria para São Paulo, mas não. Ele criou a República lá. Por quê? Ele quer que a empresa cresça no lugar que ele é grato, no lugar que ele tem os amigos dele, que ele pode dar oportunidade para os amigos dele. E que ele tem confiança. É muito bom você trabalhar com pessoa que é seu amigo, que você tem confiança e que tem gratidão. Então, ele uniu, conseguiu unir isso tudo. Eles estão muito à frente.
É uma empresa que está muito à frente das outras empresas, sabe? Ele está muito à frente como humana mesmo, como pensando não o colaborador como ser humano, como que tem família, como tem... Então, tem que estar, que é um clima muito legal de jovens, de amizade. Ah, isso aqui é a turma tal. Ele não tem a turma tal. Ele tem a todo mundo junto. Empresário acelerado, mas do outro lado tem aquele jeito menino dele. Ele é um líder, entendeu? Ele tá sempre preocupado se os funcionários estão bem. Consegue manter isso. E ele faz amizades novas assim, ó, no estalar de dedos. E ele é uma pessoa totalmente do bem. Ele é um líder, ele consegue, tipo... alegrar os lugares que ele tá. As pessoas gostam da companhia dele. Ele tem um carisma. E ele carrega essas amizades antigas. Eu sou um exemplo disso. Classe média baixa. Meu pai sempre se esforçou muito para pagar colégio particular para mim, apesar que eu não merecia, né? Porque rodei 2 anos. Sempre fiquei em segunda época, sempre passei na repescagem, né? Na última chamada. Então ele sempre se esforçou, é um cara muito digno, né? Sempre passou para nós o lado certo da vida, tratar as pessoas bem, ser transparente, ser honesto, que eu acho que isso são valores que eu trago desde aquela época. Mas não gostava, né? Nunca gostei de estudar. Sempre gostei de esporte, até meus 13 anos. Como a maioria dos meninos no Brasil, o sonho é ser jogador de futebol. Então eu treinei futebol bastante tempo. Aos 13 anos caí na real que era muito ruim de bola. E comecei a andar de skate. Desde então, o meu sonho sempre foi ser profissional de skate. Então tive alguns patrocínios, corri bastante campeonato de skate, viajei bastante pelo Brasil. De ônibus pinga-pinga para ir nos campeonatos, sempre, né, ficando em casa de amigo de favor ou hotel de 5, 7 reais, dividido ainda o quarto. E aí naquele dia que eu acabei conhecendo ele, chamei ele para andar e eu me simpatizei pela maneira que ele era. Rapaz, pô, totalmente, como é que é, cara via assim, sem maldade nenhuma. Tipo, jogava futebol de salão, aquela coisa de futebol, que o pai dele queria que ele fosse jogador de futebol, jogar futebol. E o João não queria, pô, o João queria andar de skate, né? Eu tinha um Fusquinha, aí na época, pô, o cara trabalhava, ganhava pouco, eu ganhava tipo R$900 por mês, era pouca coisa. E aí eu pegava esse dinheiro e ia gerindo mais ou menos a minha vida. E o João, sem R$1 pra nada. Saía para andar de skate com R$2 de gasolina, Fusca fazia milagre. Andava e aí a gente ia para os lugares e rodava por tudo, a cidade inteira. O João tinha 16 anos, aí veio a fase de ele começar a pegar a mulherada. E João, vambora? Vamos. Tinha R$5 para colocar de gasolina no Fusca para nós ir para a Lagoa. Na época a gente ia pro Rock Point, era o Boulevard, né? Naquela época já era. E nós já ia para lá.
cara iludido que ia se dar bem ainda. Pra tal night. Chegava na night, ah, pô, João, temos que arrumar dois pra voltar com a gente, que a gente não tem gasolina no carro. Às vezes a gente não conseguia e vinha com o carro, eu vinha desligando o carro na descida do Morro da Lagoa, Ponto Morto, onde tinha morro, desligava o carro, pra gente conseguir chegar em casa. Tanaka, eu posso dizer, porra, que irmão que o João achou. Nessa época, o pai e mãe, eles não são as pessoas que a gente pede conselho, mas o Tanaka foi, dá pra ver que foi o grande conselheiro dele, foi o Tanaka. Querer ter o dinheiro dele. E o João, na época, ah, porque eu vou ser profissional de skate, assim, o João, e eu sempre dizia pra ele, João, eu trabalho, eu ando de skate, isso não é vida nenhum. Eu dizia pra ele, eu dizia. Que o João queria ser skatista profissional, pô. Na época, era camiseta da Hering, era, ele comprava 6G, não sei quanto G vinha, porque a camiseta vinha até a cintura dele. A calça, ele pegava, comprava, acho que é 54, a maior que tinha. E aí, ele vinha com a calça lá no meio do joelho, a camiseta, tu olhava pro cara assim, pô, meu Deus, como que eu vou levar essa criatura pra uma entrevista de emprego? Eles vão dizer que não vai dar, mano. Pra venda, só faltou, não falou isso pra ele, pra venda não vai dar, mas assim, ó, consigo um empreguinho no estoque pra ti. Sou então no emprego de estoquista lá. E foi uma vida sempre, assim, sempre apertado, né? Nunca tive mordomia dentro de casa, no sentido de tudo, de, porra, o pai, dá dinheiro, vou sair. Não tem, filho. Ô, pai, pô, quero comer uma pizza hoje. Pô, hoje não é dia, filho, de comer uma pizza. O meu padrinho, que também foi uma influência na minha vida, trabalhava na Eletrosul e pediu para eu fazer um curso técnico. Eu mesmo não acreditava que eu ia passar, mas naquela época eu fiz um curso de mecânica industrial e era um dos cursos que não tinham muita disputa dentro da escola técnica, acabei passando. Meu sonho é que ele trabalhasse comigo, né? Eu já estava na Eletrosul há muitos anos e eu sabia da empresa, gostava da empresa e sabia que era uma boa empresa para trabalhar. Então, tentei fazer a cabeça dele para trabalhar na Eletrosul. Acompanhei aquele estágio dele todo, vi da evolução dele. Como eu te falei, ali eu senti que o João tinha potencial para o que ele quisesse fazer, porque ele era determinado e ele gostava de aprender. Mas, infelizmente, quando chegou no final, ele veio dizendo que não queria seguir essa profissão, que tinha sonhos maiores, ele queria conhecer o mundo e conhecer coisas novas, né? Meus 19 anos eu me formei na escola técnica. Uma cerâmica aqui de Santa Catarina me chamou para fazer uma entrevista. Não fui aprovado na entrevista. Acabei voltando para casa frustrado, né? A maioria da minha sala conseguiu, que naquela época tinha bastante vagas. Mas até hoje eu agradeço essa negativa, né? Acabei resolvendo ir para Portugal, mas para eu ter ido para lá, aconteceu uma fatalidade na minha vida, na minha família. Eu tive um tio que era praticamente meu tio-irmão. Ele foi uma das maiores perdas da vida dele. Hoje eu tenho certeza, se ele tivesse a hipótese de largar tudo o que ele tem para ele ter essa pessoa do lado, ele faria. Tenho certeza absoluta que foi a morte do tio dele, que era uma pessoa que era o ídolo dele, né? O irmão da mãe dele. Então, esse foi um momento bem triste na vida dele. É uma fase da vida que marcou bastante, que hoje, às vezes, a gente está tomando a cerveja, ele se lembra, sempre que ele se lembra, ele chora. Eu perdi um tio e irmão, né? Irmão. E depois mesmo, quando aquele meu filho morreu, meu Deus do céu, ele queria se acabar.
E ele sempre foi muito família e muito amoroso. Ele chora com facilidade, ele se apegava às pessoas com facilidade. Então é onde que ele se dava bem com aquele meu filho que faleceu, porque o meu filho também era assim, tinha um coração de criança. Que hoje ele teria 40 anos, 42 anos. Ele era do BOP, né, do antigo, na época era Comando de Operações Especiais. E ele acabou falecendo num acidente, numa perseguição atrás de... não lembro de quem, mas enfim. E a minha avó acabou ganhando um seguro de vida dele. Um seguro, naquela época era pouco, mas enfim, era um seguro que dava parte dele e ela acabou me emprestando, ela e meu avô, porque cada um ganhou metade, para eu ir para Portugal morar lá. Sempre conseguia convencer eu e o Zé de que ele queria daquilo. E aí ele foi. E para a gente foi muito difícil. Uma fase... eu tinha que falar sempre com ele pela internet, sempre tinha que conversar com ele, porque eu sentia muita falta dele. Nós lá em cima olhando, e ele se ajoelhou e beijou o chão. Nós só fez igual o Papa, nós dizia, né? E abanou o olho. E a gente, todo mundo chorava, né? Porque lá aí o nosso João, né? Enfrentar a vida em lugar estranho, saiu sozinho, com o skate na mão, uma mochila nas costas, me lembro, né? A malinha já tinha ido. Mas ele entrou com o skate na mão, né? E ele gostava muito de skate, né? Isso quer dizer que ele ficou grandão assim, a gente tanto andar no skate. Sentei do lado um brasileiro, perguntei para ele, o que é essa sala aqui? É de quem vai ser deportado. Três, quatro policiais federais lá da imigração me cercaram. Tu vai trabalhar... tu tem amigo ilegal lá em Portugal, tu não sei o quê. Não. Eu vou passar alguns dias lá. Ele falou, João, dá uma estudada aqui na migração, eles vão te perguntar. E tu sabe pra onde tu vai. Chegar lá, tu vai pra onde? Não sei, vai bem. Então, estudei alguns lugares, acabou que eu consegui falar. João, tu não gasta esse cartão de jeito nenhum, mas se der uma merda, dá, tu pode passar. E me deu um cartão. Então, mostrei o cartão do meu pai e eles liberaram. Eu estava lá uns 7, 8 meses antes, já tinha me estruturado na empresa, já estava começando a ter um rendimento bacana, porque é venda, é comercial, vendeu, ganhou. Como tu está vindo com pouca grana, eu já alinhei com o Jeremias e com o Jonathan. João chegou, a gente fez uma sacanagem com ele. A gente chegou, João, seguinte, tu vem sem grana para pagar o aluguel, então tu vai ter que ficar 2 meses aqui fazendo tudo as limpezas da casa. Ou seja, tu vai ser a nossa faxineira. Quase morri, porque ele fez um macarrão com um molho branco e atum lá, que até hoje eu não como atum por causa disso. Nunca tinha lavado um prato, nunca tinha segado uma louça. Tive que começar a lavar a casa, fazer comida, lavar tudo, enfim. Para mim, não tinha dinheiro, tinha 500 euros. Então, ou seja, durante 2 meses a gente judiou do João ali, mas... oh, só que daí a gente não aguentou e acho que no um mês e pouco ele já se ligou que era sacanagem. E no início a gente estava trabalhando numa empresa que era TV Cabo Portugal. Só que essa empresa já tinha, ou seja, já estava evoluída nas vendas e tal, e o João chegou. João, não vale a pena para ti trabalhar com a gente, porque nossa equipe está muito grande. Vai trabalhar para a empresa concorrente, que era Portugal Telecom. E depois de umas 2 semanas, eu comecei a trabalhar. Eu arrumei uma vaga de vendedor porta a porta. E eu não tinha nenhum jeito para vendedor. Bem pelo contrário, eu era contratado às vezes aqui pelas lojas aqui locais. Naquela época de Natal, tinha alguns amigos meus que trabalhavam em surf shop, skate shop aqui. Eu nunca ficava na frente das lojas. Eu sempre ia para trabalhar no estoque, dobrar roupa, camiseta, que eu tinha vergonha de atender as pessoas. Mas lá não tinha outra opção. Se eu não vendesse, eu ia ter que voltar para casa, né? Tive que encarar. No segundo, terceiro dia, já estava angustiado, já tinha treinado com espelho milhões de vezes. O João, a mesma pegada que ele tinha no skate, na questão de ser atleta, de acertar manobra, e ele incorporou isso para o lado profissional. A gente vendia telefone, internet, porta a porta, milindrado, com medo.
Mas, enfim, encarei, fui batendo porta, fui aprendendo, fui me dedicando, correndo. Até hoje eu melhorei bastante, mas eu nunca fui um grande vendedor, o melhor vendedor. Mas eu sempre fui um dos que eram mais dedicados, um dos que mais corriam atrás. Então, depois de uns 15 dias que eu estava na empresa, todo mês a empresa fazia um evento mensal para entregar premiação para os melhores vendedores. Que eu vi pessoas lá ganhando premiação, 1.000 euros por ser o melhor vendedor, ganhar televisão, ganhar viagem. E eu botei na cabeça que a partir dali, no próximo mês, eu estaria lá. Eu estava lá, fui o melhor vendedor da empresa, que mais vendeu, né? Não o melhor. O segundo colocado vendeu três vezes menos do que eu. Comecei a perceber que os portugueses, né? Eles tinham muita rixa com os africanos. Em Portugal, em Lisboa, existem muitos bairros de africanos. E eles não batiam porta nesses locais. Esses bairros eram bairros de classe média baixa, às vezes até favelas. Aquilo chama-se Cova da Moura. E eu vi o João na Cova da Moura, meu. Eu perguntei, o que é que o João está fazendo aqui na Cova da Moura? Eu estava vendendo sapo. É sério, meu. Vens aqui na Cova da Moura vender sapo. Ah, mano, eu tô no trampo. Quer dizer, eu basicamente não se importava com o local, nem as condições climatéricas ou mesmo de pessoas para continuar o seu trabalho. Tratavam mal, xingavam, atiçavam o cachorro em cima, vinha com faca, coisa do outro mundo. Tipo, de tudo. Tudo que tu pode imaginar acontece na venda porta a porta. E eu comecei a bater porta nesses locais. Então vocês imaginam, né? Tipo, cada vez que eu batia numa porta era um africano, Ronaldinho, Neymar, Romário, e enfim, samba. E comecei a um indicar pro outro, bater porta, fazer contrato. Imagina, enquanto o pessoal fazia 2, 3 contratos num dia, que a gente trabalhava das 2 às 9 da noite, eu começava a trabalhar das 7 da manhã até as 9 da noite, eu chegava às 2 da tarde, eu já estava com 10, 15 contratos de telefone e internet. Eu conheci o João em Portugal, skatista e batedor de porta. Sei, chegou um momento que eu lembro que ele comprou uma carrinha que era tipo uma Topic, uma van, para poder bater porta. Aí ele colocava a galera toda dentro da carrinha, parava na periferia de Portugal e saía batendo porta, assim, coisa que ninguém fazia. Sempre botando energia na galera, assim. Todo mundo voltava, eu vendi tanto, fechei tantos contratos, todo mundo bem empolgado. Era muito legal ver isso, assim. Na época, 19 anos, imagina que eu era convidado para ir em todos os encontros de diretoria, todos os eventos importantes, né? Porque eu era destaque, a nossa equipe era destaque. Fui convidado a montar minha própria empresa em Portugal. E montamos equipes boas. Mesma situação, sempre com o mesmo perfil, né? Toda empresa, eu acredito muito nisso. Ela é o que o seu gestor, o seu proprietário passa para as pessoas. E eu passava muita garra, muita dedicação. Muitas vezes aquele vendedor, aquele coordenador que me puxava, João, não dá mais, eu não consigo vender, a região que a gente vendia era ruim. Enfim, independente do que ele falava, eu ia, pegava, passava a mão, ia vender porta a porta com ele, mostrava que dava, fazia vendas, motivava esse cara. Eu conseguia recuperar bastante pessoas, né? Vender porta a porta não é fácil, mas a gente tinha algumas técnicas de tentar conduzir isso da melhor forma possível. Depois de uns 6 meses de empresa própria lá, né, prestando serviço para a TV, para Portugal Telecom. Eu lembro que as regras do jogo mudaram. A gente teria que vender, instalar, e o cliente tinha que pagar 6 meses de fatura. Toda a inadimplência, eles descontavam do nosso comissionamento. Eu ganhei um pouco de dinheiro, comecei a botar tudo
na minha empresa para tentar recuperar ela e comecei a abrir um furo muito grande. Fui. Tentei até o último minuto, até os 48 do segundo. Acabou não dando. Fali a minha empresa. Eu sentia saudade já dos meus amigos, da minha família. Então resolvi voltar para o Brasil. Aí ele começou a pensar em voltar para o Brasil, começou a amadurecer ideias, as coisas não estavam indo muito bem. E ele voltou mais ou menos um mês, eu acho, antes que eu e a Mig. E, meu Deus do céu, eu lembro como se fosse ontem, parecia um velório. Até hoje eu brinco, muita gente me pergunta a minha formação. A minha formação de verdade é venda porta a porta, né? Voltei para o Brasil com uma bagagem imensa, exatamente com R$4.500. Então, como eu ia montar uma empresa, como eu ia ter uma estrutura, ninguém me conhecia aqui, né? Porque saí daqui, quem me conhecia não tinha uma boa impressão, porque saí daqui skatista, que não queria nada com nada. Fui trabalhar numa empresa terceirizada, mesma coisa, trabalhei, voltei, né, dei meus passos para trás, voltei a vender, voltei. Me dediquei, corri, aprendi, mas via que não ia crescer ali dentro da empresa. Teve dois amigos meus que trabalhavam na época com evento aqui em Florianópolis e a gente resolveu montar sem dinheiro, na cara e na coragem, montar uma empresa de evento. Viramos empresário de duas bandas de pagode aqui de Floripa e começamos a fazer. O nome da empresa era Aliança Eventos. Ele é persistente, enquanto ele não consegue o que ele quer, ele vai toda a vida. Ele vai lutando toda a vida. Sempre foi assim, João. A gente ajudou ele depois que ele voltou de Portugal. Ele começou a fazer festas, né? E a gente ajudou muito ele. A gente ia com ele e ficava. Um era caixa, outro ajudante. A gente sempre ia atrás do sonho dele. Sempre fomos atrás do sonho dele para ele realizar assim, o que ele queria. E a gente sempre pegou firme com ele. Fizemos muito. Eu e o Zé e a Elisa também. Nossa, a gente trabalhou bastante com ele assim, para ele conseguir o que ele queria. Né? Ele sempre quis vencer. Ele sempre quis vencer, ele sempre falava isso para mim. Foi bem difícil, assim, porque essas festas tinha vezes que dava alguma coisa, tinha vezes que não, mas ele não desistia. E a gente, às vezes, via que não era aquilo ali ainda, né? Que ele ia se realizar, mas a gente não desanimava ele. Sempre acreditando, né? Que ele ia conseguir. A gente sempre acreditou no João. Também foi um momento triste para ele, foi a parte que ele perdeu tudo que ele tinha da empresa de eventos dele. Até que surgiu uma oportunidade de fazer um evento, na verdade, um evento, uma festa de final de ano de uma promotora de crédito, do Arthur e do Célio. Naquela época, o nome dessa promotora era Ideia Soluções Financeiras. O Arthur me ligou, como a gente era amigo. Amigo não, a gente era conhecido de bairro. Fui até lá para fazer orçamento. Comecei a perguntar como a empresa trabalhava, como é que funcionava. E acabei me identificando com o produto que ele trabalhava. Resolvi fazer uma festa de final de ano da empresa. E aí chamei ele para fazer um orçamento. Em cima disso, a gente ficou conversando sobre o mercado e tal, e ele se interessou. Eu pedi mais uma chance pro meu pai. Meu pai já não aguentava mais. Minha família é tudo funcionário público, tudo certinho, nunca atrasaram uma conta. E o meu pai, já nessa época, já não aguentava mais essa situação minha, né? Cobrador ligando, cobrador batendo na porta da minha mãe. É um produto que eu me identifiquei, parece um produto que parecido com
diferente do de Portugal, mas tem muita coisa a ver. Eu quero aplicar tudo que eu tenho, que eu fiz lá, que eu aprendi lá nesse produto aqui, e preciso dessa última chance. Ah, ele berrou, disse que não ia fazer, enfim. No outro dia acordou mais tranquilo, fui lá de novo, consegui o nome dele para alugar a sala. Naquela época eu tinha acabado fechado a empresa de eventos, né? E eu fiquei com uma dívida na época de uns 200 mil reais. Que no final ali eu recebia cobrança de tudo que era jeito na casa dele, né? Boleto Holândia era ali a casa dele, né? Chegava bastante cobrança. Mas o incrível é a maneira que ele sempre lidou com a dificuldade, né? Ele sempre vamos embora e dá a volta por cima. Montei um escritório. Eu tinha algumas coisas da empresa de eventos que ficou para mim. Então, eu montei um escritóriozinho, acho que escritório na época, um edifício São Jorge. Tinha 10 metros quadrados. Me dedicando, correndo atrás, meu telefone não parava, era só mensagem, picareta, vou te matar, e não sei o que. Puta, cara, 200 mil para trás, não tinha de onde tirar, meu pai não tinha condições, não tem até hoje. Já tinha falido uma vez em Portugal, depois Aliança, e eu não vou vencer, sempre acreditando em mim, sempre assim, vou conseguir vencer, sempre. Nunca baixei a cabeça e desisti, né? Eu comecei a me empenhar, me dedicar ao máximo, como eu fiz lá em Portugal, comecei a implantar um formato de negócio aqui que eu não via as pessoas fazendo, que era ações, que era ligar, não era esperar o cliente sentado na loja, enfim, era mandar, na época, mala direta, era visitar os órgãos públicos, eu fazia muito isso. Acho que uns 5 meses depois que eu estava trabalhando consignado, eu paguei todos os meus devedores, Pode ser que tenha algum ainda perdido aí que não me cobrou, mas todos que me cobraram eu paguei. Quando ele começou a trabalhar com a gente, eu lembro que o código dele, pô, começou de 0 a 200 mil no primeiro mês, assim, em vendas. E aí a gente começou até a ficar, cara, será que ele tá fazendo certo? Será que ele realmente tá vendendo certo pros clientes? E vi que sim. Aí, como ele tinha um jeito bem agressivo, ele acabava conseguindo conquistar os clientes e vendeu bem, vendeu bastante. Até no início, assim, ele ligava 30 vezes por dia para perguntar as coisas, né? Para perguntar como é que digitava um contrato, como é que vendia para o cliente sobre taxa, como é que calculava um contra-cheque, né? E, enfim, comecei a andar para frente, né? Contratei uma prima minha, que na época ainda não tinha condição de assinar a carteira, foi no fio do bigode, contratei um amigo meu. Na época, eu lembro que eu chamei algumas pessoas para ser sócio meu nesse projeto e ninguém veio. O Arthur e o sócio dele, na época, o Célio, me chamaram para uma conversa. Primeiro, eles vieram com a proposta para eu ser funcionário, eu não aceitei. Depois eles vieram com a proposta, imagina, eles eram a maior empresa que tinha aqui em Florianópolis, nesse ramo. Vieram com a proposta para eu virar sócio. E fui. Levei, na época era eu e mais duas pessoas. O propósito era aumentar e muito a equipe, né? Eu e mais dois virou mais três, virou mais quatro, virou mais cinco, virou mais 8, 10, 12. Através de um grande amigo em comum, chamado Odair, lá da cidade de Florianópolis, que me falou, esses meninos são bons, dá uma oportunidade a eles. E a coisa bateu, sabe? E foi um momento divino, porque a gente acreditou neles. Quando eu levei a ideia para o banco, era um correspondente que eles não tinham
nada, estavam começando. O talento deles, a maneira com que eles encaravam a empresa, as dificuldades, as adversidades, era uma coisa surpreendente. Quando ele saiu da empresa e abriu a própria empresa dele, a Fontes, ele sempre teve muita dificuldade, né? Sempre teve muita dúvida. Ah, é um cara novo, é um cara... É um aventureiro, é um picareta, não vai dar certo. É que a gente, na época, a gente bancou o cadastro dele, né? A gente ficou entre a cruz e a espada, né? Era o vice-presidente de um banco que não conhecia ele, né? Que hoje gosta muito dele e aprendeu a conhecer ele, assim como nós conhecemos também. Mas no começo nós falamos para ele, falei, João, nós estamos colocando o nosso na reta aqui. Se você não der certo, a gente tá na rua, cara. Nós vamos ter que vender banana, vamos ter que vender coco na praia, cara. Nós tomamos uma atitude de começar a diversificar um pouco e não ficar só na mão do grande e desenvolver pequenos correspondentes. Foi quando um funcionário meu procurou e falou assim, olha, tem uma empresa muito séria, os meninos são bons, são trabalhadores, são pequenos, mas que a gente viu que tem muito potencial. E nos indicou, eles vieram, nós começamos, acho que foi, não sei se foi São Paulo, se foi Minas, foi onde eu conheci, e vi realmente do potencial deles. E ele sempre abraçou a causa. Sempre quando a gente passava alguma coisa para ele, nunca ele dizia que não ia conseguir. Ele não sossegava enquanto ele não finalizasse, enquanto ele não atingisse a meta. Ele nunca se conformou, por exemplo, em ser o segundo lugar. Ele sempre quis ser o melhor. Final de 2008, a gente super bem, as coisas indo para o caminho legal, pensando em aumentar a empresa, crescer. Veio a crise de 2008, a crise imobiliária. Os bancos começaram a faltar fund, né? O fund começou a ficar caro, o dinheiro começou a ficar caro, os bancos começaram a diminuir o comissionamento, até eu lembro que uma fase praticamente zeraram o comissionamento. Então imagina, a gente vendia e não recebia. Então muita gente quebrou, muita gente não conseguiu controlar as despesas da conta. Enquanto o pessoal estava reclamando, ele estava aceitando o desafio, ele estava produzindo. Teve uma época que o diretor me ligou e falou, Oda, como que esse cara está produzindo, cara? Está produzindo de graça, ele é burro da cabeça? Eu falei, não, ele não é burro, ele é louco. Chegou um ponto que, juntando tudo que a gente tinha, juntando tudo, a gente tinha 20 mil reais, tudo. A gente pensou em abrir uma pizzaria. Antes de abrir uma pizzaria. Quando começou a voltar, os bancos começaram a voltar com comissionamento. Quando a gente retomou, a gente já estava muito mais na frente das outras empresas, porque a gente já estava pronto, a gente estava estruturado, era acelerar e, imagina, os clientes todos, né, sem os vendedores em cima, a gente aproveitou pelo primeiro boom que a gente deu. Foi aumentando a equipe, voltamos para aquelas 14, 15 pessoas. Arthur e o Célio e o Arthur lá na ideia acabaram entrando em algum desacordo, começaram a ter pensamentos diferentes, acabaram com a sociedade deles. E o Arthur, da mesma forma que eu, veio com a mochilinha nas costas. E aí eu acho que a empresa começou a criar um corpo bem estruturado, porque tinha o João da parte comercial forte, tinha eu da parte financeira organizando também, financeira, administrativa, RH, que eu fazia na época, e a parte do Arthur, operação. Eu vi nos dois uma união perfeita. Tinha um Arthur com todo o conhecimento operacional que ele tinha, toda a habilidade operacional que ele tinha para conduzir, né, o trabalho. Então, essa vontade de vencer do João, de vender, eu tocava meu telefone 8 horas da manhã e ele, como dono da empresa, me ligando e daquele jeito dele, vamos com tudo, vamos para cima. Era como se fosse uma gasolina enchendo um tanque. Foi o primeiro onde eu virei correspondente. Não tem como o negócio crescer se eu não dividir isso daí. Então, acabou indo para esse caminho. E a Fontes nasceu dessa forma, desse modelo de trabalho aí. Com certeza, para os bancos, deve ter sido muito estranho. Vinha aquele guri novo que chegou de Portugal, que não sabe nada do mercado de consignado, chega lá, conseguiu a abertura do código por essa estruturação que teve e no dia seguinte está lá dizendo que vai ser o primeiro do Brasil, porra. O João chegava nas reuniões de equipe e ele dava moto, TV, oferecia, não, que ele achava na quando corrida. Acabar a campanha, você não ganha moto, TV. Cara, a gente não conseguia comprar moto pra gente.
Ele oferecia pros caras depois de 6 meses. Então, e aí uma época nós descredenciamos, eu descredenciei o João. Aí o João ficou maluco, me ligou, pô, chefia, pelo amor de Deus, não faz isso comigo, eu sou do bem, sou trabalhador, me dá uma oportunidade, não me bloqueie e tal. Eu achei aquilo interessante, que era um menino novo pedindo oportunidade, falei, não, pô, vou dar uma oportunidade para ele. Acabei me transformando no maior parceiro do Banco BMG, primeiro em Florianópolis, na Grande Florianópolis, depois em Santa Catarina. A nossa empresa já vinha fazendo nessa época 10 milhões, enfim, já era um número expressivo, a gente já tinha uma estrutura grande. Isso foi em 2011, 2011 para 12. Eu fui lá para Maranhão, Imperatriz do Maranhão, montar minha primeira filial. Nunca me esqueço, demorava o dia inteiro para chegar em Imperatriz, sem falar o calor que é o lugar mais calor do Brasil, né? Procurou abraçar todo mundo como parceiro na época e algumas pessoas ele repassava quase a comissão inteira só para praticamente estar junto com ele ali e receber, tá junto no vamos dizer assim, no, na família, que a gente dizia assim, no código, assim, praticamente estar todo mundo junto. O que ele conseguiu? Ele conseguiu com isso abraçar, pô, toda aquela pessoa, aquele parceiro que era pequeno, que não tinha condição, ele foi abraçando, foi ajudando, ele tinha mais condições na época, dava estrutura, ia ajudando de um lado ou do outro, e aí foi crescendo. O trunfo dele foi a intuição dele, o instinto dele de vou fazer negócio com essa pessoa, vou acreditar nessa, vou apostar naquela. Eu sei, não, Arthur, agora a gente vai abrir filial, a gente vai trabalhar esse mercado também, a gente tinha uma frente lá que era Facilite vendendo cliente final, tinha a nossa equipe própria da Fonte vendendo cliente final e a gente abriu essa terceira perna para começar a captar parceiro de negócio. E eu comecei a acelerar o processo, abrir filial, enfim, contratar e a gente ficou sem caixa. Há 3 anos atrás começou essa crise internacional que está mudando completamente o mundo. No dia 14 de setembro de 2008, as autoridades do Tesouro e do Banco Central dos Estados Unidos anunciaram que não salvaria o banco Lehman Brothers. O salário deles e a comissão dos meus parceiros de negócio eu não posso atrasar. E foi isso que aconteceu. Ficamos durante um ano, nessa bola de neve. A gente passando dificuldade. Essa é a principal filosofia do João, né? Nunca não deixa faltar nada pro funcionário, até hoje, né? O Arthur, desesperado, em casa, teve dias que eu tive que ir lá na casa dele pegar ele debaixo do joelho, ele chorando. O Xande, que é meu braço direito e esquerdo, que meu pulmão também chegava na empresa, com uma cara de assim, meu Deus, não tem mais jeito. E eu acordava cada dia que passava, eu acordava mais motivado para reverter aquela situação. Cheguei um dia pro Xande, pro Arthur, cara, você chega com essa cara de morto todo dia na empresa e demonstrar para todo mundo que nós estamos mal, daí mesmo que nós vamos por água abaixo. Com isso, nós sofremos uma queda de receita muito grande, mas conseguimos sobreviver, limpou muito o mercado. O João sempre dizia, puxava, segura que isso é bom, que vai limpar o mercado, vai sair todo mundo que é fraco, vai sair, a gente sai dessa sempre mais forte. Às vezes, num momento difícil, é que a gente acaba crescendo. Há pessoas que eu lido com elas aos anos, em Portugal, que nunca conseguiram, se calhar, focar-se, porque a palavra-chave deste discurso todo é uma, focos. Dispersa-se ou na droga, ou na noite, ou na mulherada, ou no desporto, ou na praia. Isso nunca foram fatores de distração para o João. O João acho que sempre esteve muito focado nos seus objetivos. Ele está onde está hoje por causa disso. Acho que a Fontes também tem essa característica, muito pelo jeito dele, né? Porque ele emplaca esse jeito assim, de está sempre positivo, sempre para frente, sempre querendo vencer, essa garra, isso muito tem a cara do João. E em muitos aspectos, como eu te falei, em muitos aspectos na minha vida, eu tenho o João como um ídolo, entendeu? E tenho mesmo, sim. Porque muitas situações que eu vejo que, pô, eu faria diferente, e eu vejo que ele fez de um outro jeito e deu certo, eu, sabe aquela coisa de, pô, realmente, olha só, ele tá certo, entendeu? Eu não imagino eu montando um,
um cachorro-quente na esquina e dizer assim, pô, é eu e outro. Cara, não consigo, é eu, o João e outro. E a gente chegou onde chegou, né? Hoje a gente tem praticamente 1000 colaboradores. A gente faz cerca de 600 milhões bruto de empréstimo por mês. Tem 22 filiais. A gente faz 10 mil contratos por dia, atende 10 mil pessoas por dia. A gente, a empresa hoje é a segunda maior do ramo, né, de consignado no Brasil, segundo maior correspondente do Brasil, o maior grupo econômico do Brasil de correspondente. Eu sempre quis montar uma empresa a qual eu olhasse e tivesse vontade de trabalhar nela. Sempre foi minha inspiração ter uma empresa que as pessoas tivessem vontade. Assim como quando eu era funcionário, eu gostaria de trabalhar numa empresa que eu sentisse vontade de acordar, de trabalhar, de me dedicar, de dar o meu melhor para ver aquela empresa crescendo, consequentemente eu crescendo profissionalmente. Então, a gente sempre conduziu muito para esse lado, para ver as pessoas felizes estando dentro da nossa estrutura. Eu acho que foi um grande diferencial nosso, né, para a gente chegar nesses patamares que a gente chegou. O que ele já construiu até hoje? É um dos caras de maior coração e do bem que eu já vi na minha vida. Com essa idade, hein? Você imagina o que esse cara vai ser quando ele tiver a minha idade. Não tenho dúvida que ele vai fazer o bem para muita gente, cara. Isso é muito bacana de ver. E eu quero estar aqui firme para ver essa história que eu tenho muita fé, eu brinco com ele. João, é pouco tempo você vai ser um banqueiro e eu ainda vou trabalhar com você, você vai ver. Você ser o conselheiro. E quero ir com o maior carinho no meu futuro, quando eu me aposentar do BMG, ser um conselheiro do João, porque é um cara que eu vi crescer e ele não mudou a sua essência. Isso, para mim, assim, é muito bacana. Ele não mudou a essência dele. Ele continua sendo um menino, um jovem, um moleque, brincalhão, amigo, carinhoso e que procura fazer o bem. Tem uma combinação realmente da curiosidade dele, da força e da coragem dele em investir, em tomar aquela decisão no momento certo, mas também de ouvir o mais experiente para poder tomar a decisão correta. Então, quer ver, uma pessoa que continua da mesma forma como antes de ter esse sucesso todo, né? O João é uma pessoa muito carismática, que engaja as pessoas no resultado que ele quer obter. Essa é a grande força da Fontes. O João, como um grande líder, como um empreendedor nato, e com o carisma que ele tem de envolvimento das pessoas e com o coração que ele toca essa empresa. Eu acho que isso faz o grande sucesso da Fontes. Eu, como avó e segunda mãe, como eu ajudei na criação dele, eu espero que ele possa mesmo continuar com esse coração grande que ele tem e que ele possa fazer alguma coisa pelas nossas crianças, pelos nossos idosos, por todos aqueles que necessitam, que ele se compadece muito. Ninguém pode chegar perto dele pedindo auxílio, que ele já auxilia todo mundo, né? A família toda, sim. Ele é uma pessoa que... Ele ganha dinheiro, mas ele também... Ele não é para guardar, é para ajudar as pessoas. Eu sinto isso, assim, que... Ele não quer só para ele. Ele quer estar bem, mas ele quer ver as pessoas ao redor dele bem também. Tem uma noção de pai com filho, que mistura, às vezes. Ano passado, na verdade, o meu pai adoeceu e o João foi imprescindível. Foram momentos bem difíceis. Meu pai teve um câncer de intestino, ele passou por químio, rádio, fez a cirurgia e alguma coisa deu errado. Falaram que eu tinha que levar meu pai para São Paulo. Nenhuma empresa aérea podia aceitar o meu pai no estado que ele estava, que ele não andava muito. E aí eu me lembro que eu liguei para o João desesperada. Ele estava em Foz, num evento,
Eu falei, João, meu pai tá muito mal. Eu preciso levar ele pra São Paulo. Cara, ele me deu um esporro. Como é que tu deixou chegar nesse ponto? Por que tu não me avisou antes? Amanhã, 10 horas da manhã, um sábado, o helicóptero vai pegar teu pai e vai pousar em cima do hospital e a gente vai cuidar dele. 15 dias depois, em São Paulo, meu pai já tava andando. Já descobriram que ele tinha, ele já tava se recuperando. Mas se não fosse por isso, aqui eles reviraram meu pai e não descobriram. Se ele não tivesse ido para lá, ele não teria sobrevivido, eu acho. É, muitos momentos bons, muitos momentos difíceis, mas em todos esses momentos, muito aprendizado. Muito aprendizado, muito crescimento como pessoa, como profissional. Bom, do lado, e poder estar trabalhando junto com ele, né? Tá tendo uma oportunidade também de crescer profissionalmente junto com ele. Seja alguma situação que eu tomei desmotivado e que eu me lembro sempre, ele diz assim, ó, vai ter que dar. Para ele não tem, não vai dar. Eu acho que pode ser. Não, a palavra dele, sempre que ele frisa em tudo na vida dele, vai dar, tem que dar, sim, vamos, vai dar. Às vezes as pessoas dos bancos, né, chegam aqui na empresa e elas falam, eu nunca vi em nenhuma outra empresa uma vibração tão boa. As pessoas com vontade de te ajudar, de se dedicar pela empresa, de resolver os problemas. Realmente é uma vibração diferenciada a gente tem dentro da empresa. E a gente construiu devido a isso. Sempre com muita humildade, sempre tratando os funcionários super bem, agradando ao máximo na medida do possível. Parte do caráter do João. Os valores que o João traz com ele, principalmente esse de lealdade, de vínculo, isso é reflexo da educação que ele teve em casa. E ele chorava com a gente. E a gente dizia, não, meu filho, mas deixa, depois dessa vem outro. Então a gente viu que desde criança ele tinha essa sensibilidade, né? E todo esse tempo fora do país, cheguei em Floripa, tudo diferente. E o João maluco, daquele jeito, correndo para um lado para o outro. Não, vamos trabalhar, conseguir nada, aquele negócio aí, vai ganhar dinheiro. Minha família é uma família muito humilde, muito sem briga, muito, muito assim, a gente ajuda muito um ao outro, muito unida a minha família. Minha família geral, não estou nem falando de pai, mãe, irmão, estou falando tio, tia, avó, periquito, papagaio, a gente é muito unido. E eu sempre cresci nesse meio, né, com essa vibração boa, com essa transparência, com essa humildade. As pessoas, se fossem apostar em mim há 10 anos atrás, não apostariam, que eu acho que nem eu apostaria. Porque, imagina, sair do zero, skatista, fazer em pouco tempo, né? Porque isso a gente está falando coisa de 9 anos, sair do zero hoje ser uma das maiores instituições aí financeiras, né? Correspondente a um dos maiores no Brasil. E eu sempre fui, enfim, sempre fui um cara que tive muitas amizades, sempre fui um cara, isso até é motivo de briga na minha casa, da minha mãe e na minha casa hoje aqui. Eu sempre gosto muito de estar rodeado de amigos, batendo papo, falando besteira, enfim.